Dos mesmos, nós queremos aplicar duas ilustrações. A primeira é que nós não encontramos ali o início e nem o fim dessa circunferência. Não são identificados quando começa e quando termina a mesma. Ou seja, isso fala de que Deus criou o casamento para ser eterno, para ser até que a morte nos separe. Esse é o princípio. E glória a Deus por isso, nós estamos numa etapa, são 25 anos e isso é louvável. O outro é que esses anéis, eles são formados de um metal precioso. Por quê? Porque o próprio casamento, ele é tido diante de Deus em relevância. Ele é, como já foi dito em Hebreus 13, 4, tido como santo, tido como algo muito sério diante de Deus. E no plano humano, tudo que Deus coloca como relevante também deve ser tido como importante. E é aqui que nós estamos celebrando, nessa data tão importante, nós estamos aqui celebrando então justamente a importância, a relevância deste ato. E, amados, quem sabe para alguns casais, se fosse feita a renovação, ou se fosse feita uma proposta, se Deus um dia pudesse fazer uma proposta, olha, se você voltasse o tempo e pudesse escolher, você escolheria a mesma pessoa? Eles estão aqui dizendo que eles escolheriam a mesma pessoa, que eles estão renovando os votos. Isso aqui é lindo, é louvável e digno de ser seguido. Vou pedir agora ao pastor Jaime para pegar a aliança da esposa, da irmã Benta, e olhando nos olhos dela, né, vai repetir as palavras que em seguida nós vamos proferir. Querida esposa, querida esposa, que esta aliança, seja um símbolo, de pureza, fidelidade, e perpetuidade, de nosso sincero amor. Amém. Agora, Benta, por bondade, proceda da mesma forma, dizendo: querido esposo, em honra dos seus esforços, querido esposo, em honra dos seus esforços e de sua fidelidade a Deus, de sua fidelidade a Deus, a sua esposa, e a nossa família, entrego-lhe esta aliança,
entrego-lhe esta mesa. Símbolo de nosso amor. Símbolo de nosso amor. Inseparável. Inseparável. E constante. E constante. Amém. A igreja esteja em pé. Vamos pedir agora que a igreja estender as mãos santas em sinal de intercessão, e com eles e por eles vamos orar neste momento. Se o noivo quiser beijar depois a noiva, tem a liberdade, né? Amém. Aí eu permito, né? Vamos orar então. Querido, levante a sua mão. Querido Deus e eterno Pai, diante da tua santa presença nós estamos nesta cerimônia, celebração, Senhor, de bodas de prata. Deus, tu és fiel, nós estamos te agradecendo. Os teus filhos estão aqui unidos, ó Deus, em torno do teu nome, te adorando, por o Senhor ter sustentado a sua união. E pela família que eles têm, Senhor, pelos filhos, filhas, Deus, pela família que tem a cada dia aumentado. Quero abençoar em tudo, Senhor, para que eles possam continuar te servindo, fazendo a tua obra, e possam, Senhor, no plano da família, continuar sendo um exemplo para os filhos. E possam também, Senhor, continuar, ó Deus, tendo uma feliz união e a tua graça sobre eles constantemente. É o que nós oramos e te agradecemos. Em nome de Jesus. Amém. Agora não é o noivo, né? É o esposo, pode beijar a esposa, né? Se assim desejar, repassa a palavra para a pastora Thayer. Pode ligar. Fecha os olhos. Professor Jair, fechou com chave de ouro, senhor. É. Demonstração. De prata, de prata. Chave de ouro. Nós queremos agradecer a todos os irmãos, todos os convidados, né? É dizer que os que vão ao restaurante, é ali no restaurante Alpes, segunda rua após o Angelone da Avenida Centenário, você entra à direita, vai até o final e entra à esquerda, já é em seguida, em frente à Admol, oficina Admol. Depois do supermercado Angelone, aqui da Avenida Centenário. Depois, duas ruas, você entra à direita. Pega à esquerda, já é no começo. Tá bom? Restaurante Alves. Nós vamos receber os cumprimentos, né, dos noivos lá no restaurante, né? Os irmãos que querem cumprimentá-los aqui na saída, aqueles que não vão, já podem fazer aqui. Agora, os que vão no restaurante, por gentileza, então, nosso muito obrigado a todos, né? Estamos dando por encerrado essa cerimônia e que Deus abençoe esse casal e essa família. Por gentileza, pastor, eu vou deixar o nosso pastor primeiro e os filhos, né?